Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Dyson Sphere Program e eu já montei aqui o esquema aqui pra gente não perder tempo, né? Já meti aqui um monte de bagulho aqui pra queimar carvão, né? De usina termoelétrica aqui pra torrar carvão mesmo, sem maldade, né? Quer dizer, com muita maldade, na verdade, né? É pra torrar carvão mesmo, tá? Nesse planeta aqui, ó, nós temos quanto de carvão? 8 milhões ainda de carvão. Isso aqui é carvão demais, né? Aqui é muito carvão. Ainda tenho 9 poços de petróleo ainda para pegar, que são da parte do hemisfério sul. Certo. Antes de mais nada, né, gostaria de lembrar a todos que o sistema de membros está ativo no canal. Membros Prata ou Superior tem acesso antecipado aos vídeos, né? Acesso antecipado não é acesso exclusivo. Os vídeos ficarão disponíveis para todos no momento que ficar disponível para todos. Certo? É, ou seja, o problema da eletricidade foi resolvido, né? Queimando mais carvão, claro, né? Quando você tá com falta de energia, o que você faz? Você produz mais energia. Só isso, né? Não tem fórmula mágica, não. Não tem almoço grátis, não. Aí, qual que é a minha ideia aqui agora? Eu vou fazer aqui a parte de mandar isso aqui para algum lugar, né? A pesquisa já parou. A pesquisa de empilhamento, na verdade, né? Ela tá aqui, ó. Só que eu preciso do amarelo para poder utilizar essa pesquisa aqui. Então, qual que é a minha ideia aqui inicial? Eu acho que eu coloquei isso aqui muito para cá, né? Acho que eu acabei colocando isso aqui muito para cá. Ele vai acabar me atrapalhando aqui na minha execução. Eu vou arrancar essa parte aqui e vou fazer um carambolê nela aqui. Depois eu vou ajustar, mas por enquanto aqui ela vai me atrapalhar. Vamos subir ela aqui até uma altura que ela me deixe passar por cima aqui. Certo? E daqui ela vai descer de volta pra... Putz, tem que passar mais um, porque senão não vai deixar, né? Se eu fizer assim, não vai deixar. Ela só vai deixar se eu... Ah, filha da mãe. Pera aí, tem que tirar esse cara aqui. Vou botar ele de volta. Calma, calma, calma. Daqui até aqui. Até aqui e daqui pluga aqui de volta. Só pra... não me atrapalhar aqui nesse meio aqui. E aqui eu ponho de volta minha Antenovsky. Assim. Certo? Então a produção aqui tá atorando. Eu não sei se a quantidade de energia que eu coloquei lá é a suficiente, tá? Porque aqui você pode ver que tem vários parados aqui, né? Eu também sei que a proporção aqui deveria ser 2 para 1, né? Mas eu coloquei 1 para 1 porque eu posso também... porque vai ficar faltando hidrogênio, né? Na proporção de queima aqui. Fica faltando hidrogênio. Por exemplo, aqui, ó, com essa produção aqui, ele produz 2 de petróleo e 1 de... Ué. Ah, não, aquela ali é... Não, peraí. Ele produz 2 de petróleo e 1 de hidrogênio. O outro ali é pra refazer, né, o hidrogênio. Produz 2 de petróleo e 1 de hidrogênio. É refazer o petróleo, não o hidrogênio. E esse é carvão, Marcelo. Refazer carvão. Agora acertei. E esse aqui... para fazer, ele consome 1 de petróleo e 2 de hidrogênio, né? Ou seja, fica faltando 1 de hidrogênio, né? Fica faltando nessa brincadeira aqui. Eu posso puxar esse hidrogênio aqui, mas eu acho que não tem necessidade, tá? Acho que eu vou deixar dessa forma e eu acho que não vai me atrapalhar, certo? Porque aí ele vai ficar produzindo, ele só vai usar o necessário. E aqui, qual que é a sua ideia, Marcelo? Primeiramente... eu vou colocar aqui no canto o cara que vai tirar esse carvão daqui, que é um baú nessa posição aqui. Eu já posso fabricar o outro baú, mas a princípio ele vai ficar aqui, ó. Esse aqui é só para tirar o material daqui, tá? Esse aqui, ó, dessa forma, ele é só para remover da linha o grafite. Aqui e aqui. Certo? A função dele é essa. Por quê? Porque aí ele vai encaixar lá na main, né? Deixa eu ver, inclusive, se eu posso encaixar dessa reta aqui ou se eu vou precisar mexer. Aqui, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. É 9, né? Por enquanto é 9. Isso, ele vai vir daqui. E aqui ele vai até lá, tá vendo? Vai tranquilão. Até aqui. Vou puxar já pra main aqui, ó. Certo? Porque aí daqui pra frente eu já consigo usar receitas que pedem grafite. Aqui. Puxa mais um pouquinho.
E ela entra aqui. Dessa forma, ela já está na altura máxima atual que a minha pesquisa atual permite. Ela vai ficar. Ah, droga, precisa de chão aqui. Faz um chãozinho. Acho que agora vocês começaram a entender, né? Ah, legal. Fiz errado. Acho que é aqui, né? Certinho. E daqui eu posso puxar para qualquer lugar. Então aqui. Encaixa. Aqui pode tirar. E aqui vai uma anteninha só para funcionar esses sorters aqui, né? Depois a gente vai alterações pertinentes. Mas o mais importante é que daqui para frente já posso criar minha main de grafite. Pelo menos por enquanto, né? Não é a main, nossa, que main, mas já quebra o galho, né? Eu já poderia começar a dar a volta já no planeta com todas as mains, mas eu vou dar uma segurada. Eu já tenho esteiras para isso, viu? Quer ver, ó? Vamos ver se eu tô mentindo. Vamos ver se eu tô mentindo. Tenho. Putz, tá aí tranquilo. Dá pra dar 10 voltas aí no planeta. Pegar mais um pouco de esteira aqui. E voltar pra lá. Pronto. E daqui eu já começo a puxar pra cá. E aqui nós temos dois líquidos, né? Hidrogênio e petróleo. O hidrogênio é quanto? 9? 9 megajoules. E o petróleo é 4,5 mega, metade do hidrogênio, a queima dele. É, aqui vai ser uma área que eu vou mexer com empilhamento, provavelmente. Apesar que aqui eu não posso mexer com empilhamento, porque depois que entra aqui, né? Esse vai ser talvez um problema que eu vou ter, né? Porque o empilhamento só dá para fazer no chão, né? Vamos ver como é que isso vai se comportar. Mas eu posso empilhar, por exemplo, os itens. É que o ideal seria empilhar na main, né? Só que só pode ser feito no chão, mas tudo bem. Tudo bem. Vou colocar aqui as. Minha recarga aqui. E vamos dar continuidade na coisa toda. É, parece que energia eu tô produzindo o suficiente, que agora nem cai mais o disjuntor quando eu coloco as antenas no chão. Parece que resolveu essa parte. Aí aqui é o seguinte. Aqui nós temos uma retirada, né, de material. Aí eu vou deixar essa área aqui de trás livre. Aqui eu posso colocar. Ai, caramba, não peguei os líquidos, tanque de líquido. Mas por enquanto eu vou usar três para cada um aqui. Depois eu venho e coloco, empilho os outros em cima. Porque esse tanque aqui, se eu deixar ele aqui assim, ó, ele vai ter três de altura. Três de altura. Porque se ele fosse ficar aqui, cinco, ele teria mais dois. Então eu tenho que dar dois de espaço para cá. Basicamente é isso aqui. Lembrando que eu tenho que puxar isso aqui de volta para lá, tá? E aqui a gente já tem dois subprodutos. E agora, Marcelo? E agora? Cadê? Onde está seu Deus? Deixa eu tirar isso aqui. Até aqui, na verdade, né? Eu vou utilizar aqui um. Nosso bom e velho splitter, provavelmente. Pera aí, deixa eu puxar ele. Rapaz, vou ter que puxar esse tanque um pouco mais para lá, hein? Esse aqui vai aqui. E aqui eu vou ter que fazer a mesma coisa. Porque eu tenho que dar a entrada do material para lá. Só que sem perder o giro. Apesar que eu posso perder o giro sim, porque aqui é tudo uma coisa só, né? Acho que não. Não, pô, acho que não faz sentido isso aqui. Acho que eu já posso plugar aqui direto já. Daqui pra cá. Certo, muito bom. Plugou certinho. Ah, tá ao contrário. Ao contrário. E esse aqui? Ah, tá aí um pro lado e outro pro outro, é isso? É exatamente isso. Pera aí. Ah, filha da mãe. Não é pra cair no chão as coisas, não, pô. Então vamos fazer o seguinte: esse aqui vai ser a saída do petróleo. Pronto, agora tem para onde ir. Então agora a gente vai ver se o disjuntor vai aguentar. E esse aqui vai ser a entrada do hidrogênio. Ah, entrou o petróleo aqui. Aí, pronto. Ele tava pegando o hidrogênio na mão. Aí, pronto, ó, tá enchendo aqui de hidrogênio agora e de petróleo. Então tem um buffer aqui já. O buffer tá estabelecido. Talvez eu me arrependa disso. Enquanto não sair o hidrogênio aqui, ele não dá continuidade, mas como eu falei, meu maior inimigo aqui atualmente é a minha capacidade de esteiras, né? E a minha incapacidade de empilhar. Mas quando eu tiver um empilhador, eu revejo isso aqui. Não tem problema. Não tem problema se perder material, não, tá? Nesse jogo não tem isso, não, tá? Não existe esse tipo de economia, a não ser que você jogue no mínimo de recurso, né? Igual eu joguei na série anterior, mas que mesmo assim não foi um problemão, não. Que eu joguei no mínimo, mínimo, né? De recurso, mas foi bem tranquilo. Então aqui é o seguinte, um tá travando porque tem petróleo demais e o outro tá travando porque tem hidrogênio demais. E aí tá tudo parado.
Então, enquanto não tirar todo esse excedente, não volta a trabalhar de novo. Certo? Então, para mim, não é um problema. Atualmente, não é um problema. E aí, isso aqui vai voltar para aquela, entre aspas, main que eu estou criando, de líquidos. Então, vamos lá. Daqui para cá. E vamos naquela direção. Pelo chão? Acho que não é uma boa ideia. É, tem que ser pelo chão porque é ali. Putz, e agora? Mano, quando eu pensei nisso aqui, eu esqueci completamente dos líquidos. Mas vambora, vambora. Esse aqui vem pra cá. Ó, essa aqui seria a main já, ó, até aqui por enquanto. Isso aqui vou tirar por enquanto. Vou dar um pulinho nela. Depois eu vou ter que alterar isso aqui. Não tem jeito, né? Mas digamos que é essa aqui, a main do petróleo. E ela vai ir na lateralzinha dessa aqui. Então toda vez que eu tiver uma solicitação de petróleo, vai ter um armazenamento no meio fazendo a pedida. É basicamente isso. Acho que é isso. Plugue aqui. Certo. E aí o hidrogênio. Acho que eu deixei um espaço, né? Foi, eu deixei um espaço de propósito. Deixa eu pegar mais armazenadores de líquido ali que faltou. Pronto, vamos lá. Como é que isso aqui vai funcionar? Do mesmo jeito que eu fiz ali, ó. Certo? Então, vai ficar nesta posição. Aqui seria mais ou menos. Aqui é só para medir, tá? Não quer dizer que eu vou usar esse aqui, não. Apesar que eu poderia usar. Eu já poderia encaixar aqui, ó. Vou tirar aqui, peraí. Tira daqui até aqui. Tira daqui até aqui, por enquanto. Então, se ele vai. Se é, aqui, é o meio, né? Aqui no, é aqui no meio. Vamos lá. Se ele vai ficar aqui. Aqui eu já vou colocar a altura máxima. Ele vai entrar aqui. Ele deu uma curvaturinha ali estranha, né? Parece que ele tá meio descentralizado esse troço aqui. Acabou a energia. Acho que acabou meu carvão, né? Não, ainda tem. Vou botar aqui as coisas que eu tenho na mão aqui pra queimar, que aí ele queima rapidão. Bom, a parte boa é que não tá mais caindo disjuntor quando eu coloco as antenas de recarga no chão, né? Já é uma vitória aí. É que meus drones estão indo muito longe para fazer isso aqui. Mas deixa aí, deixa os meninos trabalhar. Então vamos manter aqui a ideia. Então daqui vem para cá e daqui vai para. Pode ser pro mesmo lado, por enquanto pode ser pro mesmo lado. E aqui faz o pulinho. É, como eu falei aqui, o problemaço meu aqui é que eu estabeleci já que aqui vai ser o petróleo bruto e não vai ser. Essa aqui já podia ser a minha de hidrogênio. Essa aqui eu já dei a volta. Mas como eu falei, eu posso colocar ela do lado de lá tranquilo. Então vamos repetir aqui o processo. Deixa eu trazer primeiro o hidrogênio lá para eu ver onde é que ela vai morrer aqui. Deixa os meninos terminar de construir aqui. Pronto. Aí já vai petróleo para lá. E aí o hidrogênio, pegar daqui. Dá para ir por aqui? Não, não dá. Putz, pegou bem na reta. Filha da mãe. Fazer o seguinte, então. Vou encaixar ele por aqui, aí. E vou puxar ele assim. Ah, Marcelo, você não tá medindo. Era para você ter feito tal coisa. Calma, gente. Calma. Calma. Aqui tá no freestyle. Às vezes não dá certo. Às vezes dá, mas vamos ver. Ó, aqui caiu certinho nessa risca aqui. Quer dizer que a esteira vai reto até lá, ó. Ó, essa aqui então vai ser a minha de hidrogênio. Então se ela vai morrer aqui, então tá certinho já. É aqui. Vira pra cá. E encaixa aqui, ó. Primeiro buffer de hidrogênio. Pronto. Tá encaixado. Certo? E aí, o que que eu vou fazer agora? Para dar a saída dele aqui, né? Como vai ser desse outro lado e pulando um de distância também, então eu vou passar o hidrogênio pro lado de cá. Vou passar o hidrogênio pro lado de cá com um de distância. Certo? Então aqui vai ser a do hidrogênio. Indo naquela direção. Vambora, vou dar a volta ao mundo agora com o hidrogênio. Pronto, primeira volta completa. Certo? O hidrogênio vai fechar o ciclo aqui, ó. Então vai parar aqui de sair hidrogênio. Olha lá, parou. Né? A prioridade é da esteira que está passando. E aqui nós temos a nossa primeira main de líquidos. Certo? A segunda vai ser essa aqui agora, que é a de petróleo. Né? E aí, com essa daqui já em mãos, aí me possibilita já começar a brincar ali com o plástico, certo? Mas ainda falta de água que também vou precisar do ácido em breve. Então vamos embora. Deixa eu puxar agora aqui a de petróleo. Pronto. Aí tá chegando já aqui o petróleo. Então agora eu tenho a minha main de petróleo e de hidrogênio, meio entre aspas, né?
Essa aqui provavelmente vai ser de água. Eu vou ter que mexer nessa aqui. Vou mexer nela fora da gravação para trazer todo o petróleo para cá de outra maneira, porque essa aqui provavelmente vai virar de água, né? Porque aí eu já fico já com tudo no esquema aqui. Mas com isso aqui, eu acho que já dá para iniciar a produção do plástico, ó, porque olha lá, vai carvão e petróleo, né, na produção do plástico. Só que ela é feita na usina de plástico, né? Deixa eu ver, eu coloquei lá para fabricar, né? Eu não tô maluco não, né? Então eu já tenho ela disponível. E aí, o que que eu vou precisar para poder produzir essa matriz aqui, ó? Eu preciso do cristal, que aí o cristal eu já tenho a pesquisa, que ele é só direto o grafite, né? Já faz o cristal. Cadê aqui, ó? Grafite aqui, ó, tá vendo? Grafite, um grafite faz um cristal. Só que demora 2 segundos. Isso aqui já tá na mão. O problema da produção da amarela, que é o grande gargalo do mid game, né? É exatamente esse cara aqui, ó. Esse cara aqui é o problema, né? Que é o cristal de titânio. Para fazer ele, ó, precisa ali do cristal orgânico e da placa de titânio. A placa de titânio, beleza, já tô produzindo já faz uns 3 episódios, já tá lá, né? O negócio já tá rolando. Esse cara aqui que é a desgraceira toda, né? Porque para produzir ele, ó, vai dois plástico, um petróleo e um de água. Olha a água aí já entrando aí na conta, né? Eu já tenho bombas de água já fabricada, já tenho a estação química fabricada. Então vamos começar a meter bronca nesse cristal e já fazer a minha produção de matrizes na minha. Eu não sei se eu vou fazer na main ou se eu vou puxar a produção das matrizes para fazer a pesquisa lá na outra ponta do mapa. Que eu acho que seria legal. Eu acho que seria legal se eu puxasse a pesquisa. É que os polos é interessante fazer outras coisas, né? Nos polos. Mano, eu não sei. É que esse planeta sempre é muito genérico, né? O primeiro planeta sempre é muito genérico. Mas fazer um planeta só de pesquisa significa que você está produzindo muita pesquisa. Mas muita pesquisa mesmo. Aqui, tá vendo? Já tá saindo todos os materiais, ó. Só que tá faltando coisa aqui. O que que tá acontecendo? Que travou? Eu acho que deu problema lá no hidrogênio, né? Vamos ver aqui, ó. O que que é que tá acontecendo, ó. Ah, não tá chegando petróleo. Não, tá chegando sim, ó. Travou o petróleo. Travou a saída do petróleo desse cara aqui. Porque ele tá jogando direto aqui, ó. E aí, esse aqui fica faltando hidrogênio. Porque é 2 para 1. Eu vou ter que mudar isso aqui tudo mesmo, ó. Achei que não ia dar problema, mas deu. No final, esse aqui tá certo. Tá, esse aqui tá tranquilo. Esse aqui tá beleza. Então, qual que é o esquema aqui verdadeiro aqui? Eu vou ter que mudar isso aqui, ó. Tem que mudar isso aqui dessa forma, porque vai funcionar assim, ó. É um plasma refine no meio. Não, dois plasma refine, né, nas pontas, na verdade, para um X-ray cracking no meio. É exatamente isso. Então tava certo, já era só os sorters que estavam errados. É aqui, ó. E um X-ray crack no meio. Eu lembrava que tinha alguma coisa errada quando eu fiz, mas eu na hora eu não consegui juntar os pontos, né? Na hora que eu comecei o episódio, eu ainda comentei que eu ia testar para ver, mas realmente não deu certo. E aqui só não tá chegando petróleo mesmo, né? Aqui só não chega, né? Ele tá parando mais para trás. Não tem vazão suficiente de petróleo nessa esteira aqui para ela chegar até aqui, né? Inclusive esse hidrogênio e esse petróleo que estão chegando aqui é exatamente por causa da produção atual que eu tenho, né? Que é essa entrada aqui, ó. Que é essa esteira aqui que vem trazendo. Essa esteira de fora, ela tá travada aqui porque eu não tô conseguindo gastar o petróleo. Então, todos que estão aqui com o. Tá vendo? Todos que estão com o plasma refining aqui, ó. Eles estão com o petróleo travado, né? Então, o sorter dele não consegue tirar. Então, qual que é o macete aqui? O macete é 2 para 1, né? São dois desse aqui, ó. Dessa forma. Certo? E aí, este cara aqui tira para cá o hidrogênio, certo? E este cara tira para cá o grafite. Dessa forma. Aqui só vai funcionar se eu puxar isso aqui para minha mão, ó. Assim, ó. Aí agora pronto. Agora esses três aqui já não trava mais. Já não tem mais trava nesses três aqui. Porque vai sempre dois hidrogênio nessa fórmula. A outra maneira de eu resolver isso aqui sem precisar tirar todos os sorters e fazer de novo é pegar esse hidrogênio e jogar aqui no X-ray cracking, né? Vai dar um baita trabalho, mas é uma possibilidade. Só que eu acho que por enquanto aqui. Ué, mas travou de novo? Não faz sentido travar outra vez. Pera aí, o que tá acontecendo aqui, ó? Isso aqui
Tira aqui. Acho que agora foi, né? Aí, agora foi. Deixa eu pegar esse petróleo aqui pra queimar no Ícaro direto. Aqui deu bom. É que só não tem a saída, né? Do excedente, é verdade. É que não tem excedente, né, nisso aqui. Mas deveria ter. Opa, pronto. Consegui aqui reestabelecer. Ó, deu um baita trabalho aqui. Mas agora foi, ó. Tá produzindo agora aqui, ó. Petróleo, hidrogênio. É, só faltava eu puxar um de volta, né? Porque aqui isso é dois pra um. Então, cada um desse aqui tem que mandar pros dois lados. Eu tava mandando pra um lado só. Eu tava mandando só pra esquerda. Por isso que tava travando tudo. Agora tá travado aqui porque não consegue sair mesmo, né? Tá vendo? A produção aqui, ó, tá no talo. Então, não consegue sair. Agora sim, agora tá certo. Agora chegamos em algum lugar aqui. Então, agora já está indo pra lá, pra minha main. É, hidrogênio, petróleo e carvão, né? No caso aí, o grafite, ó. Tá funcionando. Aqui, inclusive, aqui atrás tá funcionando, ó. Aí, ó. Aqui, ó, produção, ó. E aqui também, ó. Pode ver que não trava. Ele chega no 40, só que ele não fica parado igual parava antes. Agora ele manda pros dois em volta, ó. E esse aqui tá esperando a entrada do petróleo ali. E aí ele fica só aguardando, tá vendo? A produção aqui não para, certo? E é exatamente isso que eu queria. Agora, vamos voltar pra lá, né? Vamos voltar pra essa brincadeira aqui. Eu preciso agora começar a tirar, acho que água, né? Deixa eu fazer aqui um esqueminha de água. Deixa eu pegar umas bombas d'água ali. Vamos lá. Nós estamos praticamente aí na metade do episódio. Água aqui, ó. Bomba d'água. Venha. Mais que o suficiente. Depois a gente pode ir melhorando, né, a bomba d'água através da pesquisa da extração. Essa pesquisa aqui, ó, ela melhora a extração de tudo, né? A água conta como mineração. Tudo que você extrai conta como mineração. Então isso aqui também dá bônus para a bomba d'água. Vamos lá. Então aqui, ó, o tanto de hidrogênio já aqui na brincadeira já. O Marcelão não tá de brincadeira não, pô. O Marcelão tá todo vapor aqui, ó. 30k aqui, ó. Aqui embaixo aqui mais 30k também. Então o negócio já tá verdadeiro aqui, né? E o carvão já tá ali onde deveria estar. Então qual que é a minha ideia agora aqui? É, a minha ideia... Não faço ideia. Eu vou fazer aqui... Aqui cabe mais uma produção do que quer que seja... Deixa eu ver aqui, ó. Fazer uma... Ainda cabe mais uma produção aqui do que quer que seja. Então, beleza. Temos um espaço aqui. Certo? Só que eu deveria já meter aqui, era... O quê? Plástico? Plástico, né? Vou precisar do plástico, ó. Já tem petróleo e carvão já disponível. Inclusive, o carvão já tá até aqui, ó. Já tá na mão. Vou pegar ali a... As usinas químicas, vambora. Vamos desenvolver esse troço aqui. Né, na série passada eu consegui utilizar os baús, né, pra fazer a... Ué, eu não fiz... Eu não fiz a... Ah, não. Tá de sacanagem. Putz, eu jurava que eu tinha feito. Ah, mano, eu parei aqui, ó. Tá, não tem problema. É só puxar mais pra frente um pouco e fazer, porque o material eu já tenho. Eu jurava que eu já tava fazendo a indústria química. Deixa eu dar uma ajeitada aqui no chão. Que agora deu... Putz, eu... Mano, viajei agora. Mas viajei bonito. Nossa, pra mim eu já tava produzindo. Vou ter que fazer aqui uma produção aqui. Deixa eu ver o que ela vai. Ela vai vidro, né? Cadê? Aqui, ó. Tá tudo aqui já. Placa de circuito, vidro. É... Só vou precisar de uma de aço, né? Porque o resto tem tudo. Então aqui é a mesma coisa. É... Posso até usar essa aqui, viu? Dá até pra usar essa aqui mesmo, ó. Vou colocar aqui, ó. Pimba. Pode pôr aqui, sem problema. Aqui eu já saco do splitter. Que vai puxar o aço pra cá. Aqui eu já ponho pra fabricar a menina. Daqui eu já puxo até aqui. Daqui eu já puxo até aqui. Tá fazendo com a esteira MK1, né? E a placa de circuito eu já puxo até aqui. O outro não precisa puxar, então deixa assim. Puxa aqui, ó. Placa de circuito. Vidro. Aí, boa. Puxa pra cá o baú. É que eu coloquei no meio aqui, né? Deixa eu tirar aqui só pra manter o mesmo esquema. O baúzão fica aqui, ó. Eu não tenho baú. Mas acho que eu posso fabricar na mão, né? Esse aqui sempre dá. Ai, faltou ferro. Pera aí, tem ferro aqui. Calma, gente. Calma que eu não vou passar essa vergonha ao vivo, não. Pronto. Consigo produzir. Aí, agora sim. Põe ele aqui.
e um sorter daqui pra cá. Aí, beleza, usina química sendo fabricada. Deixa eu até aumentar aqui, que isso aqui eu vou usar bastante. Deixar aqui umas. Deixar a parte superior inteira, né? Na hora que eu for usar isso aqui, tem que estar torando já essa produção. Aqui eu já poderia dar upgrade em tudo, né? Porque isso aqui tá tudo MK1, ó. Vamos ver se vai ficar muito caro. Aumentar aqui a área. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui. Eu tenho todos os materiais, né? Tenho. Tá trocando tudo aqui, ó. Um acelero nisso aqui. É tudo MK1, pô. Até aqui. Lá, levar até a parte do vidro lá. E ainda tá MK1 essa parte aqui. Pô, tá longe esse vidro? Nem lembrava mais. Aí, ó. Melhorar tudo aqui atrás. Pronto. Tá, enquanto vai fabricando isso aí, vamos fazer a extração de água, que eu preciso deixar fabricar ali agora as bombas. Então, as bombas não, as usinas químicas. Então, aí agora aqui é um problema, né? Não é um problema, problema. Só que eu vou aproveitar que já tá aqui, ó. Essa área aqui, que já é água. E vou fazer aqui uma área de extração de água aqui mesmo. Vou aproveitar esse pedaço aqui. Será que dá? Isso aqui tem que fazer com muita calma. Porque é o seguinte, ó. Aqui eu vou passar a esteira, ó. Pera aí que acabou minhas esteiras. Deixa eu pegar ali. Aí eu devolvo tudo que é MK1 aqui pros baús, ó. E aí o sistema se mantém, ó. Devolvo essas esteiras aqui, ó. Devolvo esses sorters aqui. Certo? E pego mais esteiras e mais sorters. Olha o tanto já. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3K de esteira. Sorter eu vou pegar mais um pouquinho. Pronto. Tá ótimo. Vou voltar lá agora. Pera aí, como é que tá aqui minha. Tá, tem 1.500 ainda de terreno. Vamos lá. Vou aproveitar essa área aqui, né? Aproveitar que já tem bastante água aqui. E aqui é o seguinte, eu deveria usar a bomba como? Não faço ideia. Vamos verificar aqui na parte da extração. 34 bombas. Ela pega uma área de. Aquele primeiro ali não conta, né? Então ela pega 1, 2, 3, 4, 5 slots pelo menos. 5 para cada lado. Para puxar para cá a saída e tirar só uma quirelinha do meio, eu não vou conseguir fazer isso, tenho certeza. Ó, vou puxar aqui, ó. Vai estabelecer qual que é a distância máxima. Tá vendo? Como o planeta é redondo, ele vai puxando mais para fora alguns lugares, outros não. Vamos partir do pressuposto aqui que o planeta é legal. Pronto, aqui, ó. Então essa aqui é o nosso início. E aí, aqui seria. A esteira ia passar aqui, ó. Ia não, vai passar aqui, né? A esteira vai passar aqui, nessa área. Dessa forma aqui, pra gente dar o início na coisa toda. E levando em consideração que ela vai passar por ali, eu tô perdidaço. Seria aqui a posição, ó. Então é dois para trás que eu tenho que pôr. Tá, vamos ver aqui se vai dar certo. Nunca fiz isso. Primeira vez que eu vou tentar fazer isso aqui organizado. Sempre só saio colocando as bombas em qualquer lugar. Então, aqui, um, dois, três. Acho que aqui já cabe, né? Vamos ver se não couber, eu ponho mais um. Seria aqui, ó. Preciso de mais um mesmo ali, ó. Então, mais um aqui. Vamos ver se agora ela vai. Na verdade, já passou, né? A posição aqui não tá errada, não. Mas eu acho que é por causa dessa pingolinha que fez na lateral aqui, ó. Deixa eu puxar em linha reta pra lá por aqui agora, ó. Então essa aqui é a distância mais. Vamos ver. Tem que puxar assim, ó. E não pode errar, não, tá? Se errar, não tem volta. Não dá pra fazer buraco de volta no jogo, não. Caramba, o negócio tá torto que. Vou falar pra vocês, viu? Vamos ver como é que isso aqui vai ficar. Porque já tá azul, já tá estranho já. Olha isso. Tá de sacanagem. Ele tá considerando. A partir da onde? A partir daqui. Mas se eu puxar pra lá, uma hora ele considera algum lugar também? Não. E se eu puxar daqui? Bom, é. Tá vendo? Aqui ele não tá aceitando. Se eu puxar dois pra lá. Bom, beleza, aqui ele já aceita. Tá, então vou levar nessas condições aqui que o jogo me deu.
Só que eu tenho limite de esteiras, tá? No, eu não lembro qual que é a extração, deixa eu até conferir agora. É, acho que é 150 por minuto. Deixa eu só relembrar aqui. Deixa eu pôr aqui, vamos ver. É 50 por minuto, maluco. Completamente maluco. 50 por minuto. A minha esteira MK2, ela transporta 12. Então aqui nós estamos falando de 12 vezes, dá 720, né? Vezes 60 dá 720. Dividido por 50. A princípio, né? Porque a partir de começar a dar upgrade, ela vai aumentando. São 14 bombas dessa por esteira. A princípio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14. Tá zoando que eu coloquei 14 certinho, mas eu vou deixar com 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou deixar até aqui, ó. Depois eu vou começar a fazer uns upgrades. Então, por enquanto, ela fica até aqui. E aí, a outra fiada. Deixa eu contar quanto. Será que vai dar certo? Não vai dar certo. Certeza que não vai. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Vou fazer com 6. Só pra ver qual é que é. Ó. Puxar aqui em linha reta. Puxar mais um pouquinho. Até aqui, ó. Pra manter aquele mesmo esquema. Lembrando que depois que a bomba está instalada, né? Não sei se mudaram isso, falar nisso. Depois que a bomba está instalada, você pode fechar tudo que ela continua extraindo. Ó, funcionou. Beleza, ok. O problema é que aqui, né, já era, né? Morreu aqui. Como isso aqui vai mudando com o tempo, então eu vou fazer duas extrações diferentes. Né? Mas isso aqui, para começar, acredito que já é o suficiente. Depois eu posso trazer água através da logística interplanetária, tá? Então, isso aqui não vai ser um problema, não. Será que ele tá perdendo, Cícifê? Eu tô com medo de fechar e o jogo ter. E os caras ter consertado isso. Aí é mancada. Mas eu acho que não consertou, não. Aí, ó. Deixa assim. Certo? E aí, com isso aqui, ó, eu tenho minha main de água, certo? Brabíssima. Puxa aqui, ó. Tome, tome, tome. Com um excedente, porque depois vai ter upgrades nas esteiras, né? Então a esteira vai ficar muito potente. E aí depois vai ter ainda o empilhamento. Então a esteira vai. Qual que vai ser o máximo da esteira mesmo? É 60. 3.600 vezes 4. Vai ser 14.400 itens, vai ser. Por minuto. Uma esteira vai conseguir comportar 14.400 itens por minuto com empilhamento 4x. Eu acho que é isso. Veremos. É bastante coisa, tá? 14.400 é item pra cacete. E aqui eu vou puxar direto aqui mesmo. Puxa daqui pra cá e daqui entra aqui, ó. Deixa rolar, não tem problema. O importante é já ter a minha esteirinha pra água. Certo? Beleza, agora eu vou dar a volta ao mundo com essa água aqui. Pronto, volta ao mundo concluída. Pimba, certo? Agora eu posso puxar buffer de água para onde eu quiser aqui nessa brincadeira. Se eu fizer aqui agora, terei problemas? Acho que não. Acho que não, mas o ideal seria fazer já essa produção aqui, né? Essa produção de plástico aqui. Deixa eu ver se saiu lá as usinas químicas. Queria fazer nesse episódio aqui, mas sei não, acho que eu vou deixar pro próximo, viu? Porque 50, 50 já dá para brincar, né? 50 já é um começo, 50 é fábrica pra cacete. Deixa eu ver, desce aqui, deixa eu reabastecer aqui enquanto eu penso. O que que eu vou aprontar aqui? Vou ter que dar uma planada nesse terreno. Padrão. Dessa forma. Esse carvão que tá passando aqui em cima não me atrapalha, mas ele também não me ajuda, porque as indústrias químicas elas vão ser diferentes. Deixa eu ver aqui, consigo aprontar, porque a indústria química. Já esqueci quais são as receitas, mano, faz tempo. A última vez que eu joguei com mod, então, putz, foi um inferno. Deixa eu ver o que nós temos aqui. Plástico, uma saída, uma saída. É porque tinha indústria aqui, ó, por exemplo, aqui, ó, isso aqui eu vou usar muito, porque o planeta aqui desse meu
desse meu início aqui, ó, o gigante gasoso, ele tem lá nele lá, ó, o Fire Ice, né? E com esse Fire Ice eu tenho uma receita top das galáxias aqui, ó, que é Fire Ice por grafeno e hidrogênio. Só que aqui eu vou ter que brincar agora com plástico, eu vou ter que fazer pelo menos uma produção de plástico aqui, né? A maneira que eu encontrei de resolver o problema da indústria aqui, mas por ela ser muito grande, foi utilizando quatro baús, se não me engano. Será que vai dar para fazer aqui de novo? Peraí, eu tenho a blueprint. Será que... Peraí, deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver se eu encontro uma solta aqui. Ela tá dentro da pasta GB aqui. É, deu ruim porque muita coisa aqui não tem, né? Muita coisa aqui não tem, mas esse tóxico. Não, não é nada disso aqui. Refinaria também ficou legal, que eu tinha feito de refinaria na outra série. Mas aqui é mais coisa específica mesmo, né? Caramba, eu achava que tinha mais blueprint da série passada. É porque tudo se resumia às fábricas, né? As mega fábricas. E aí deu. Deixa eu ver. O que é essa de ácido sulfúrico? Essa aqui, não é? São dois baús, olha lá. São dois baús. Tá, lembrei. Lembrei. Faltou o baú, deixa eu ir lá pegar o baú. Ah, fazer o seguinte, né? O episódio vai ficar muito grande. Deixa pro próximo episódio. Já tá feito aqui, né? Então agora, nesse episódio aqui, foi criado amém de líquidos, né? Vai entrar ainda aqui nessa brincadeira aqui, o que mais? Vai entrar ácido sulfúrico. Vai entrar fótons críticos, vai entrar algumas coisas que viraram líquido aqui por causa de mod, mas vai entrar mais coisa aqui nessa brincadeira. Por que eu tenho que chegar tão rápido na amarela? Porque eu preciso fazer essa pesquisa aqui, ó, para aumentar mais um layer de altura. Eu preciso começar a subir esses layers, tá vendo? Eu preciso fazer essas duas seguidas aqui, ó. Aí eu subo mais dois layers de altura nos baús. Aí vai dar para brincar bem mais, né? Vou ter bem mais altura para poder trabalhar com a minha main. Aqui, ah, não, dá para fazer três, ó. Aí o último é com a verde. Ah, beleza. Então assim que eu liberar a amarela, essas aqui vão ser as três primeiras pesquisas, ó. E aí vai ficar bonito o negócio, porque aí o meio vai ficar parrudo. Aí eu vou poder trabalhar muito mais tranquilo com a parte central, com a minha main de sólidos, vai, entre aspas, né? Que eu posso dizer assim. Infelizmente a de líquidos não daria para até daria, mas putz, ia dar um trabalho porque assim cabe pouco líquido dentro dos baús, né? Os líquidos eles se acumulam em pouca quantidade e aí dá um problema lascado dentro dos baús, mas dá para usar baús para utilizar líquido, sim, não tem problema nenhum não. Qualquer forma, deixa para o próximo episódio, a gente se vê lá. Valeu, falou. Watching it end.